Cheguei, tá? Mas calma lá. Tô online, tá? Vem. Que é triplo nosso? Ah, eles tão correndo de nós, eles respeitam, viado, a história. Ih! Meu Deus, não respeita é porra nenhuma. Nós mata, nós mata, nós mata. Nós mata merda. Mano, não tô dando nem carinho, ele é inevitável. Que isso, viado? Bota a fé que. Não, é só reconhecer e ajustar os bans só. Mano, compra. Papo, papo, papo. Compra e carinho, viado. Papo reto. Não, eu banho.